Galera, quebrou aqui, ó. Caiu 6 madeiras. Quem trabalhando na pega aí, já sabe aí do, tipo assim, já imbuir, né? E aqui lá de casa, né? Depois de casa, sabe que tá puxando. Mas caiu 6 madeiras grossona. É mais ou menos daqui pra cá, não sei. E tem 12 metros. Tamanho da carreta. E vinha mais ou menos aqui, ó, nessa parte. Daí foi lá, ó, quebrou assoalho em 4 lugares. Quebrou a trava, ó, mas meu pai já tem uma nova. Aí quebrou aqui, ó. Aí onde é que a máquina está arrastando? Aí quebrou, mas nós fomos no lugar e vemos como é que a fazer o negócio, né? Fazer o negócio do assoalho e orçamento. Daí quebrou bem aqui, ó. Quebrou o paradama. Quebrou. Assim foi, paradama. E aqui em cima, ó. Jacaré também quebrou também. Mas ele só quebrou só assoalho. Aqui já quebrou tudo, ó. Quebrou. Agora aqui é só fazer uma solda. Nós fomos num lugar e falou que fazia orçamento, né? Só que era 5.276. Daí só procurando um lugar mais barato para fazer o orçamento da carreta. Essas madeiras aqui, ó. Eu vou gravar pra vocês aqui, galera. Tá aí o bichão, ó. Um carro quebrou isso aqui, ó. Meu pai tava vindo e daí meu pai ligou a seta e o carro veio batendo. E depois nós arrumamos. Não dá pra rodar, só caiu para o choque. A capa do para-choque. Ó. Essa madeira aí, ó. Caiu 6 dessa daí, ó. Lá. Aqui, ó. Ali, ó. Onde é que tá mais baixo? Já lá. 6 madeiras dessa daqui e quebrou o assoalho. Então, tá aí, né? Mas a gente vai ver aí como é que a gente vai fazer. Porque senão vamos lascar, né? Tá aí, ó. Então é isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, deixa o like, tem o canal, ativa o sininho. Tamo aí, ó. Olha que visão bonita. Você tá doido, hein? Mostrar esse caminhãozinho aqui pra você, né? Vai ser bem rapidinho, porque não vai ficar muito longo. Aí, ó. Um jacaré caçando. Aí, ó. Jacaré caçando. E titãozinho. Esse caminhão, eu acho que eu vi no vídeo da Nailê. Eu acho que ele é motor do 113. Acho que eu já vi no vídeo da Nailê. Aí tem um titãozinho. Toma aí, ó. Enrolado aí no orçamento. Ó, titã. Tem a máquina aí. E tem um jacaré caçando. Daí tem veco, muriçoca, pó de carne. Tem tudo. Tem mais umas carretas lá embaixo. E estamos por aqui fazendo. Mas estamos esperando o cara, né? Vamos vir pra cá esperar. Então tamo aí, ó. Isso aí, gente, o vídeo. Se você gostou, deixa o like, tem no canal, ativa o sininho. Provavelmente, vocês saem caro
uma soalha de carreta. Mas nós vamos pegar lá na casa da minha tia Cris. Vou gravar um vídeo. Se você não viu, volta lá no vídeo da Rota do Contorno e vê lá. Aí nós pega a madeira lá e faz isso aí. Só medir e colocar. Então é isso aí, gente, o vídeo. Falou.